ricos e budistas, judeus e maomés, são todos uns egoístas, querem que sejas o que não és. E religiões por todo lado só nos querem enganar. Eu prefiro ser ateu do que andar para ir a pensar. Quero religiosas neste mundo sem acabar. Não é preciso mais provas, as religiões só querem lucrar. Never.